foi uma final diferente daquilo que a maioria das pessoas imaginavam que aconteceria aqui no Estádio Olímpico Atatürk em Istambul. Para a maioria das pessoas, o Manchester City passaria com convicção, até com certa facilidade, talvez. Eu mesmo esperava mais do time inglês, dada a sua clara superioridade apresentada ao longo da temporada em relação ao seu rival na final, a Inter de Milão. Mas não foi isso que aconteceu. O jogo acabou tendo um destino bem diferente. E vamos falar sobre isso, sobre essa final, aqui de Istambul, do estádio, momentos após a partida, nesse vídeo que tem o patrocínio do OneFootball. O OneFootball você encontra muito conteúdo, vídeos, entrevistas, matérias, estatísticas em tempo real das competições mais importantes do futebol. E você também vê lances do Campeonato Brasileiro, tá? À medida que acontecem os melhores lances, e Copa Conmebol Libertadores, Copa Conmebol Sul-Americana, os melhores momentos e os gols, à medida que vão acontecendo. Fazendo download do OneFootball no link que está na descrição do vídeo ou no QR Code na tela, você tem esse conteúdo à sua disposição sem nada por ele pagar e ajuda o canal porque mostra a força do youtube.com/MauroCesar para os nossos amigos do OneFootball. Faço download, tá? Então, já se imaginava uma Inter defensiva. E não é nada surpreendente notar o time italiano nos 15 minutos iniciais, principalmente pressionando, buscando empurrar o Manchester City para o seu campo, quem sabe encontrar um gol que mudasse o rumo da partida, né, já nos movimentos iniciais. Só que isso durou 15 minutos, né, e não saiu gol algum. Muito difícil você jogar dessa maneira, ainda mais contra um time como o Manchester City. Já na metade do primeiro tempo, aos poucos o City já ia controlando mais o jogo, já, sempre com mais posse de bola. E quando o De Bruyne começa a entrar na partida, ele dá um passe para o Haaland e o goleiro Onana defende, depois ele mesmo chuta e o goleiro volta a defender, ele sente a lesão na coxa e aí começa o drama, né? Durante alguns minutos era claro aqui no estádio, era bem nítido que torcida do City e jogadores em campo preocupados porque havia uma possibilidade real do De Bruyne deixar o campo de jogo. Isso aconteceu aos 35 minutos de partida. Gente, imagine qualquer, seja lá qual for o seu time, imagine um momento do seu clube de coração tendo uma boa equipe, uma ótima equipe, aliás, né? E o principal jogador dessa ótima equipe se machuca numa decisão com 35 minutos, com 20 e poucos minutos se machuca e sai aos 35. E é claro que isso tem um impacto muito grande, por melhor que seja o time, o impacto acontece. E houve um impacto. Para o segundo tempo, depois daqueles 10 minutos finais com Foden no lugar de Kevin De Bruyne, obviamente o Guardiola conversou com os jogadores, organizou a equipe e no segundo tempo nós vimos um City empurrando. Você ouve no fundo aqui a torcida do City ainda comemorando até agora. O jogo terminou tem um tempinho. Mas o City empurrando o adversário para o seu campo. Jogando a Inter para o campo de defesa, pressionando, criando perigo, situações de perigo e chegando ao gol com o Rodri. Depois disso ainda pressionou um pouco mais, teve chance com o Foden que perdeu o cara a cara. Depois o Foden poderia ter chutado, tentou o toque para o Haaland e a bola foi interceptada. Chances dentro da área. Poderia ter saído um 2-0. E aí começam as mudanças do técnico Simone Inzaghi da Inter, soltando o time, mandando por ataque, porque não tinha opção. E como tem até jogadores com qualidade, é claro que a Inter criou situações. E aí Ederson apareceu para fazer grandes defesas. O jogo em si, se terminasse 1-1, seria mais justo. Mas a campanha invicta do Manchester City, a temporada, em todas as competições que disputou, ganhou 3 das 4, só não ganhou a Copa da Liga Inglesa, a menos importante, ganhou a Premier League, ganhou a Copa da Inglaterra em cima do Manchester United e ganhou agora a Liga dos Campeões. O futebol do City foi melhor. O City foi muito mais merecedor do título. Por uma razão muito simples, foi o melhor time da temporada. A temporada e a Liga dos Campeões, especialmente, ela não se resume ao jogo final. Existem várias partidas até chegar ao jogo final. E nesse jogo final, houve um equilíbrio que não se percebeu ao longo de toda a jornada. Inclusive, amassando, humilhando o Real Madrid na semifinal. Até isso aconteceu no belo currículo do City nessa campanha. Então, um campeão justo. Claro que no estádio, vendo o time da Inter jogar da maneira que jogou, se superando em muitos momentos, e a fé do torcedor italiano, que desde cedo nas ruas da cidade, a gente percebia que eles acreditavam. Pouca gente acreditava na Inter, só os seus jogadores, seu técnico e sua torcida. E mais um ou outro. Porque tem gente que fala, não, vai da Inter, mas o cara fala da boca para fora. Apostaria uma grana pesada que a Inter ia vencer? Pouca gente faria isso, porque era muito improvável, na verdade. Mas a Inter conseguiu endurecer o jogo em vários momentos, poderia ter empatado no final. Seria um prêmio merecido pelo jogo, mas o título foi para o time certo. A gente pode lamentar, porque a Inter lutou tanto, mas só pode ter um campeão. E o campeão foi o melhor time, isso para mim é muito claro. O que isso significa? É a vitória do futebol. Porque embora a Inter tenha atacado, agredido no final,
O City é o time que mais joga futebol, o time que busca o ataque o tempo todo, que não abre mão da bola, é o time do Guardiola. E o Guardiola, que teve uma certa falta de sorte em alguns momentos em Liga dos Campeões, que perdeu ao longo dos últimos anos, do Barcelona, perdeu oportunidades assim de forma surpreendente, como aquela eliminação em 2012 para o Chelsea, em casa, com o Bayern de Munique também, sendo eliminado em jogos em que o Bayern era melhor time e acabou ficando pelo caminho, perdendo uma final há dois anos para o Chelsea, quando era favorito. Dessa vez, acho que a sorte também sorriu, porque nos momentos de pressão da equipe italiana, o Manchester City suportou, Ederson apareceu muito bem e o título foi conquistado. Então me parece que é um título merecido, num jogo que, na minha visão, primeiro tempo muito mais amarrado, mais marcado, mas no segundo tempo teve muita emoção, teve alternativas, teve mudanças estratégicas, substituições para mudar a cara dos times, ou seja, futebol. Futebol em alto nível e uma final que premiou o melhor time. A Inter deixa uma imagem positiva, mas convenhamos, né? Até o caminho do City para chegar à final foi mais difícil. A Inter aproveitou a chance, chegou à decisão, lutou muito, mas acho que chegou no seu limite. Ser campeão europeu para essa Inter, em cima do Manchester City, seria uma daquelas coisas circunstanciais do futebol. De um jogo, de uma noite, que tudo aconteceu de forma muito peculiar. Até aconteceu em alguns momentos, mas não por completo. E o melhor acabou ficando com o título. Esse vídeo tem o patrocínio do OneFootball. Encerramos aqui nesse vídeo a nossa jornada dessa semana em Portugal e depois aqui na Turquia, nessa Liga dos Campeões, nessa final. Faça o download do OneFootball, você vai ter farto conteúdo à sua disposição e você apoia o canal, né? Porque mostra a força do youtube.com/MauroCesar para os amigos do OneFootball. Eu já agradeci pelas redes sociais e quero também aqui agradecer a todos os seguidores, aos membros do canal, com todo o carinho que tem com a gente, com o nosso trabalho, a todos que me seguem nas redes sociais, porque são dois anos e meio de uma iniciativa de um trabalho mais independente, mas trabalhando para a Jovem Pan Esportes, para o UOL, para a TV Cultura, para a S1 Live e com os patrocinadores que nos apoiam, como o caso do OneFootball, né, que nos ajuda bastante. A gente consegue chegar agora a uma situação em que cobrimos duas finais de Libertadores de forma independente, mas prestando serviço para as empresas que contratam o nosso trabalho, digamos assim. E a elas também a gente agradece muito. Uma Copa do Mundo que tive a chance de estar em 34 jogos e agora uma final de Liga dos Campeões. Então, cobertura independente que é viabilizada pelos parceiros, pela Outsider Tour, nossa parceira, pelas outras parcerias que temos, como o caso do OneFootball, para a gente poder estar aqui e fazer esse trabalho com muito orgulho, com muita felicidade. Então, muito obrigado a você que nos acompanha, que nos apoia, que consome o conteúdo que produzimos aqui com todo empenho. É isso, gente. Valeu, saudações.